Os primeiros a chegar para o debate na TV Atual Record News foram Erizânia Freitas, do União Brasil, e José de Lima, do PMB. Isso é democracia. É valorizar um espaço para que a gente possa levar as nossas propostas aos anapolinos, fazer com que o nosso nome seja ainda mais conhecido entre o eleitorado. Então, todo o meu respeito e todo o meu reconhecimento pelo trabalho de excelência e de imparcialidade. Nós não temos horário de TV, de rádio. Então, de todas a oportunidade que vocês estão me dando para me levar o conhecimento dos eleitores anapolino, eu todos mais satisfeito. Em seguida, chegou o candidato Hélio da APAI, do PSDB. É uma oportunidade, né, da TV Atual, a Record News, no sentido de mostrar para a população goiana, não só para os eleitores da cidade de Anápolis, aquilo que cada um pensa, o que realmente deseja para os munícipes daquela cidade. Márcio Correia, do PL, e Antônio Gomide, do PT, não compareceram. Este é o primeiro debate promovido pela TV Atual Record News e foi transmitido ao vivo pelo canal 6.1. Caso haja segundo turno, né, é importante os candidatos se debaterem agora, pois nesse debate, né, pode nascer alianças para o segundo turno. O debate foi dividido em 5 blocos ao longo de 2 horas. Na abertura foi feita a apresentação dos candidatos, partidos e coligações, e em seguida a apresentação das regras. No primeiro bloco, cada candidato teve 1 minuto e meio para responder uma pergunta escolhida pela produção. Um sorteio definiu a ordem dos candidatos. No segundo bloco, jornalistas convidados escolheram quem respondia e quem comentava. Todos responderam e comentaram uma única vez. No terceiro bloco, todos perguntaram e todos responderam uma única vez. Também houve sorteio. Neste momento, os candidatos participam do quarto bloco do debate. Cada um deles tem 2 minutos para responder a uma pergunta sobre as questões mais sensíveis da cidade de Anápolis. Entre os assuntos mais discutidos estão saúde, segurança pública, educação e transporte. O quinto bloco foi destinado às considerações finais. Cada candidato respondeu por que deve ser escolhido para ser o próximo prefeito de Anápolis. 4 jornalistas convidados participaram da sabatina e a mediação foi feita pelo jornalista Tiago Mendes. Os candidatos têm essa oportunidade agora de mostrar o quanto estão preparados para realmente resolver esses problemas lá na cidade de Anápolis. Também para falar de investimento, para falar de emprego, de renda, enfim, para falar da vida das pessoas. E o debate, com certeza, é o melhor espaço para que esse assunto seja trazido à tona e conversado com a sociedade.